Il numero B è un numero di servizio, per noi Aruba, è un numero di persone che conosciamo in Europa ma in Irlanda è ancora di lei e ogni persona che ha un deal con il governo irlandese in qualsiasi aspetto è un numero che ha un deal con il governo, tra altri. e c'è un rapporto che si chiama Dolor di Cabeza di Studiante Caribense O reporte aqui está na... Uh, está na website. Você pode googlar, você está aí online. Um, o report aqui está de dezembro de 2020. E o National Ombudsman de Den Haag, de caso aqui instalou um grupo que faz uma investigação onde há alrededor de 624 estudantes caribense a participar. E um report de quase 86 páginas que nós deixamos bastante tempo atrás. E aqui dentro, a sala, na clá, é dolor de cabeça de estudante de nossa área. E tem diferentes pontos. Um de tem esse número, pouco é preocupante. E outro tem reis vestem, e outro está seguro. E assim, tem mais pontos com o aeroporto aqui, a terceira na claridade uma vez que nós tomamos nota do relatório aqui e nós uh, tomamos eh, posição aqui em encargo como ministro de ensino e deporte, nós primeir, uh, de esporte, ribo nós prometer reunir-nos de vários anos para ver, março de 2022, ano passado, nós duma hopei conterido no relatório aqui e hopei atenção e a pedir, e quatro ministros e seguro, nossos colega de Júlenda, um bom amigo também, para pôr atenção para estudantes de Aruba, ora vou ir para Houve várias dorcun, noti um base número, na noti um um hóspedestin, na não por haver um, um uh, festing, no po banco, na não por aplicar para seguro, dos nanta lunas na base em vez de trenta escolas com sa estudia pro mês de de setembro, por purbata regla ainda uh, do na atenção na co normal para povo bivar na holanda estudia passa aqui uma outra regra e também o relatório desta papia uh, contudentemente com estudiantes na aqui taka houve atrás Outro um, tá, virá depressivo, e isso aqui não está tão bom, o que nós queremos para estudantes. Com a do Ombudsman aqui, o uh, seu oído também abre muito mais para o dolor que nós sabíamos uh, mencionar desde banda aqui, Aruba, Corsou, San Martín e, e parte caribense. Agora, para você lograr um BSN número, você tem que inscrever primeiro, na antena média um base de registração de pessoas, que é o BRP, conhecido no Holanda. E Então, você tem que inscrever primeiro para poder o acordo arreglar, para você ter o BSN número de depois. Nós pedimos sempre está batata para estudantes por aí, vamos fazer todo o possível para estudantes para lograr o seu BSN número fora de, de Aruba, Caba, para o México, Bahia. Nós estamos muito contentes. con Simón Pazá, del Consejo de Ministros de, de Holanda, recientemente, si me interesa, que viernes, con van también, anunció oficialmente, le con un decreto, y asignó a la desde 2024 en adelante, y esto también será posible, es seguro, un logro grande. y parlamentarios parlamentario Shailene Trump Lee, me tengo que mencionar que? arriba a nivel de ipco En ons te brengen aan het niveau van vier landen overleg, met de vier ministeren, en het niveau de Tweede Kamer, de parlementariën, uh, pa en de Eerste Kamer, de Antidek Ipco, Chalini Tromplita te zien dat de volksverhaal is in elk om de in ons dat de jongeren en 2024, de studenten in augustus, de jongeren in Hollanda, de jongeren in de de Non può, arrivare, banco, segura, scuole, etc. può essere inserito, abricuente banco, seguro, scuola, eccetera, e ha sempre una vita più facile, ora in settembre 30, non porta la scuola studiando. Caba, pois non sta si sinti, questo ha un logro top grande, quitando un di dolor di cabeza con il proprio rapporto di ombudsman, di National Ombudsman di Holanda, a menzionare den eh, bonito rapporto che la attende, che dolor di cabeza di non studiante. Per ben, seguro. Non è studiante e non lo può spiegare in futuro via duo di Rolanda, e sa che lo può reglare, e, e non ha tramite per duo adattarsi a questo mese, per reglare sa che tambè, e non so comprender capo per 2024 e adelante, e sa che lo tacla.